No coração do bairro paulistano do Brás, afluíram imigrantes italianos, gerando uma das maiores comunidades de oriundos do mundo. O centenário da chegada a São Paulo dos primeiros italianos, este ano se comemora. Nesse bairro, há uma típica rua chamada Caetano Pinto, principal reduto habitacional dos pioneiros da imigração peninsular. Junto a Caetano Pinto, há uma pequena igreja, e nela é venerada uma das mais antigas imagens da Virgem Mãe de Deus, Maria Santíssima de Casalute. A imagem é também uma imigrante, como os primeiros italianos da Baixa Itália, que a trouxeram no colo do Atlântico para permanecerem fiéis ao seu antiquíssimo culto. O sedutor nome de Casalute vem de uma vila da região de Nápoles, onde existia um castelo com uma igreja. Cópia da imagem da santa chegou a Caetano Pinto em 1901, onde seu culto continua a ser respeitado. Os italianos do Brás acham a santa negra, pois o material com que foi esculpida escureceu. A santa negrinha do Brás, vinda do fundo dos séculos, tornou-se irmã no culto da Caetano Pinto, da padroeira do Brasil, Nossa Senhora Aparecida, colhida por pescadores no leito do Rio Paraíba. Pois agora, parte da rua e a igreja de Casalute vão ser destruídas, juntamente com a principal faixa do velho Brás, que o metrô impiedosamente apagará da paisagem paulistana. Quando se fazia a festa aqui, na Caetano Pinto, naqueles tempos, era uma festa de... Da Rangel Pestana até na Rua Visconde, toda iluminada, com coretes, banda de música, e a turma, naquelas velhas tradicionais dos imigrantes italianos, e era muito bacana, não? Grande iluminação, fogos de artifício, Leolon, corria, depois quando era no domingo, era 3 dias de festa. Quando era no domingo, tinha corrida de saco, a moeda na farinha, corrida do ovo. Enfim, era uma coisa muito bacana naqueles tempos. Naquele tempo tinha mais povo aqui nessa rua, viu? Por isso que era mais bacana. Tinha muito cortiços. Cada cortiço comportava 20, 30, 40 famílias. E saía povo de tudo quanto era canto, nesse tempo aí.
segundo Nossa Senhora, a padroeira da nossa paróquia. Eu pediria a todos os senhores e senhoras atrás da banda para acompanhar o andor. O metrô irá cortar as nossas casas, o metrô irá dividir as nossas ruas, o metrô irá derrubar os nossos lares. Porém, se tivermos que deixar este bairro maravilhoso, tradicional, no qual nós estamos enraizados há mais de 50 anos, nós iremos embora, mas a nossa devoção, o nosso afeto à Virgem de Casaluce nunca há de terminar. É aqui que nós queremos a permanência perene e para sempre desta nossa mamãe, desta nossa querida Virgem de Casaluce. Caríssimo povo, neste momento em que nós acabamos de celebrar a maior das aclamações à Virgem Nossa Senhora de Casaluce, eu quero agradecer a vocês por este testemunho de amor, de afeto, de devoção a esta Virgem que há 75 anos nos acompanha aqui, nesta grande São Paulo. Agradecer a vocês pela vossa fé, agradecer a vocês pelo vosso apoio nestes anos em que nós nos encontramos para festejar a nossa padroeira, a Virgem Nossa Senhora de Casaluce. L'argento, placida e l'onda.